Dá pra dar ré? O para-choque
É, diz que eu falo sem massagem. Para baixo. Para aí, vamos descer. Vamos aí devagarzinho, né? É o
Finalizar o vídeo aí, galerinha, ó. Ah. E aí, foi invicto hoje? Invicto, graças a Deus. Olha o sorriso do homem. Nossa. Agora a barriga esquentou de novo. Invicto hoje, hoje o bambu gemeu. Falou, galera, então final de semana que vem tem de novo lá no Uberlândia. Pessoal, gostou aí, deixa o seu like aí, curte, compartilha. Ó, Nelly, bota, Nelly. Falou, essa senhora do Lohan entrou ali dentro da caminhonete, era 1 hora da tarde a caminhonete ligada, agora é 6 horas quase. A caminhonete deve ter secado o tanque dela, velho. Ó, menininho, senhor, vocês aí. Titim. Mas hoje foi pneu, vou mostrar pra vocês aí. Esse aqui arrancou, quebrou até a roda. Engatar o carro aqui pra botar pegada em busca do Par de Minas. Arrancou o trem ali. Esse trem aqui perdeu? Tá no meio. Já era. Ó. Ah? Levar? Bota aí pra andar. Tá cheio. O que? Não, o carro? Não precisa não. Pois estoura aí, é daí, né? Tanto faz. É, não vai mudar nada não. Oi. Oi, a brava. É preto, deixa eu ver. Nossa senhora, a mão. Ó o Mucião aí, ó. Tava no vídeo pro canal aí, ó. Parabéns aí pela andada, tocou? Parabéns. Pela primeira vez? Top. Aí, se liga um dia, nós pegar a placa aí. Mas vai andar junto ainda, vai dar certo. Alô, galerinha. Agradeço aí também o Gordinho. O tio aqui nós aí que vai apanhar da mulher. Renatinho aí, ó. Renatinho Preparações. Agradeço ao Renatinho Preparações aí. Pessoal que não acompanha ele no Instagram. Tá botando aqui o Instagram dele no cantinho aqui. Ó o invicto aí, ó. Guardaram agora na carretinha. E eu também, o menino inteiro criou um canal pra estar mostrando os projetos que eles fazem lá. Meu Deus, vai todo estrupado, tadinho. Ó. Falou, galera. Então é isso aí. Agradecer a todo mundo que viu o vídeo aí até o final. E até o próximo vídeo. E final de semana que vem tem mais, né, Uberlândia? É nóis.